Construindo esse império em cash money, yeah. Construindo esse império em cash money, yeah. Construindo esse império em cash money, yeah. Construindo esse império em cash. Salve, tropa do like! Pé, minha rapaziada, aquele pique. Aí, rapaziada, só passando aqui pra agradecer a cada comentário aí positivo. Obrigado, tá ligado? É, esse momento aí é... Esse pessoal me desejando força. Muito obrigado mesmo. É, de coração, que vocês moram aqui, tá ligado? Valeu, rapaziadinha, a galera que compreende aí, que sabe força. É, porque o negócio é doido, mano. É de verdade. É só até agradecer mesmo, mano. Muito obrigado, mano. Muito obrigado, rapaziada. Papo reto, valeu, vocês são fodas. Mas, quem não tá agradecendo nada, é os... palmeirenses, né? Acho que eles estão bolados, acho que eles não estão muito bem não, tá ligado, mano? Não estão não, mano, acho que os caras tá meio verde, mano. Tá passando mal, hein, papai? Ei. Palmeirense tá verde, tá passando mal. É o Hulk magrelo. Hulk magrelo, porque o Hulk tem um Hulk no Atlético, tem uns Hulk no Palmeiras. A galera tá verde, tá nervosa, vamos ver o que aconteceu. Inclusive vai sair videozinho aí da série aí, Os paulistas, hein? É uma série que a gente tá olhando aí, galera. Comenta aí se vocês estão gostando. Comenta aí se vocês estão gostando aí do corintiano bolado, do São Paulino. Hoje vai aparecer o palmeirense e o santista. Bora ver o que aconteceu aí, rapaziadinha. Bora em 3, 2, 1, vamos lá. Aqui tá com a saída do São Paulo. A bola tá rolando, agora é pra valer. Começa clássico da quinta rodada. Vitor Luiz partiu para a cobrança de falta, recebe com velocidade aqui pela direita, levanta a cabeça, vai jogar lá dentro, Luciano, fora! Caraca, Luciano, gostando do Flamengo, não perdi. A primeira chegada mais perigosa do Choque Rei é do São Paulo. Pela direita, Daniel Alves. Igor Gomes abriu, Daniel Alves demorou para tocar, agora rolou, papo lá dentro, vem o Luciano, então ela passa para cima da trave, ninguém no São Paulo para finalizar. Oh, ninguém põe o pé, o Pablo. Tinha que ser o nome de Pablo. Olha só no tiro longo. Mas quem decidiu? Ele manda pra dentro da área. Luciano divide com o interior. A bola se perde em tiro de meta para o Verdão. É, Luciano, isso daí você não perdia contra o Flamengo. Olha o William, mata no peito, leva na entrada na área. Risca o chute, joga por cima. Bola mal cortada pelo Vitor Alves. Meu Deus do céu, mano. Bola por dentro. Escapa. Abre um espaço. Olha o espaço, escapou. Ah, achei que ia botar a mão na coisa, pô, olha. Batidaço, tá? Olha só o Luciano colocando pro Pablo. Tem uma disputa, saiu na cara do Vinícius Silvestre, mas a bola escapou um pouquinho, viu? Fala, você vai defender o Felipe Melo? Que isso, mano? Olha aí o cruzamento. Nossa, que mole! PBL decidiu. Caraca, mole, mano. Mas que mole, mano. Que isso, rapaziada. Quem que deu em São Paulo? Nossa, mano. Esse que deu Pablo abre o placar para o tricolor do Allianz Parque. Quase 17 minutos do segundo tempo. Pablo, Daniel Alves. Virou a cara ainda. Vai sair na cara do Vinícius. Está dentro da grande área, levanta a cabeça, procura alguém, tenta a fita. Vai tirar a defesa do Verdão. Vai avançando. Pablo na tabela pro Léo Brito. Que isso, mané? São Paulo cheio de chance, mano. Agredindo o Palmeiras, hein? Olha. Nossa, pelo amor de Deus, mano. Aí é mole, né? Bater cachorro morto. Ali, ó. O cachorro que já tá todo espancado. Já tá até chateado. Ali, ó. Benítez. Faz enfiada pro Vitor Bueno. Ele tenta arrancada. Vem com ele o Alan Imperial pra dividir. Ficou nisso, minha tropa. 1 a 0. Caraca, Palmeiras. Chupa, Palmeiras. Chupa, Palmeiras. Canta aí, torcedor São Paulino. Chupa, Palmeiras. Chupa, Palmeiras. Pela terceira vez seguida já, mano. Pelo amor de Deus, Palmeiras. O Palmeiras não tá aguentando mais, mano. O que que tá acontecendo? Do céu ao inferno. Rápido. Rapaz. Caiu. Não, hein? Palmeiras do céu. E como nós não gosta de ver o Palmeiras passando por essa fase, né, cara? É triste demais. Triste. É tão triste. Palmeiras, poxa. Pô, Palmeiras, aqui. É muito triste a situação dessa. Espero que piore. Mas é que ele fique, né? Os caras também tá rindo da gente. Não tá com medo de adversário nenhum, hein? Que isso, assim vocês estão dando mais força pros caras. Os caras vêm enfrentar o Flamengo. É, rapaz, o Santos, veio o Santos, vá. Palmeiras, vá. É, Corinthians. Ó, cuidem. Rapo, fiel, próximo amigo. União Florentias ainda tá de pé. União Florentias ainda tá de pé, o Corinthians vai, ó. Mas desse jeito aí, empatando aí, pô, tá adiantando não, hein? O corintiano vai aparecer aí, o bolado, hein? Boladão naquele pique, hein? Inclusive vai ter entrevista com os cria, com o santista, com o palmeirense, com o São Paulino, com... e com o corintiano. Já pensou a entrevista dessa? Que loucura, hein? Rapaziadinha, mas pelo amor de Deus, o São Paulo tá... Eu tô invicto, porra! Eu tô invicto, porra! Ó, nos clássicos já, mas arrebentou dois, hein? É, rapaziada, São Paulo, hein? Só resta o Corinthians agora. Só resta um. Já. Não sei, teve não, né? Só resta um. São Paulo vindo aí, ó. Maltratando, filho, maltratando. Tropa do Crespão, piolinho do Crespo. É a tropa do Crespo, ó, os caras tá aí. Ah, agora a torcida do São Paulo pode falar aí que vocês estão se iludindo mesmo. É, modo ilusão ativado. Modo ilusão ativado. Ei! Corrido os palmeirenses porque eles estavam rindo do Flamengo que perdeu pro Vasco, mano. É, né? Tem jeito. Tem que rir mesmo, pô. Tem jeito, vou rir, porque quando o Flamengo perder, então eu vou aproveitar agora. Eita. Vamos aproveitar agora os palmeirenses. Aí, Rapão, tamo junto, meu mano. Mais um vapo, pô. Aí, rapão. Vapo. Rapa, palmeirense verde. Pique, rapaziada. E a Luna? Pô, pelo amor de Deus, mano. Cadê a Luna? A Luna Ferraz, né? É. Qual é a Luna? Mais um vapo do Palmeiras, pô, pai. Não tem jeito. Ó. Mais um, fi. E o São Paulo tá com malvadão, fi. Tá maluco. São Paulo malvadão, que ele é velho. O Flamengo vai ter que trazer algum técnico... Porra, algum técnico de verdade, mano. Senão o bagulho tá louco, pô. Eu já sei, né? É auxiliar, mano. É auxiliar, mano. Tem que trazer algum técnico de verdade, pelo amor de Deus, senão a gente vai... Porra, meu. Não vai ganhar nada, nem de São Paulo. Nossa, de São Paulo então, mano, tá osso. Vai me chamar de freguês de novo. De novo, não tô aguentando mais isso. Não quero mais esse ano, essa temporada. Não pode, mano. Se acontecer, mano, de novo, mano, o Rogério Ceni tiver como técnico ainda, meu Deus do céu, mano, tem que arrancar ele de lá. Ah, sai daqui, mano. Ai, mano, sai daqui, eu já te liberei. Sai, pô, vai embora. Vai, mano, vai embora, você é doido, mano. Salve, Natalina. Salve, Natalina! A Natalina tá aí, pô. Mas aí, galerinha, já vai comentando aí se vocês estão achando que o time tá encaixado. Tá difícil de parar. Os Coringa do Crespão. O que falta aí, você, torcedor de São Paulo? O que falta? Ou pra você já tá no caminho certo, ou tipo, ah, eu acho que isso aqui precisa mudar um pouquinho assim, só um ajustezinho que a gente tá indo. E comenta aí, você torcedor de São Paulo, você está confiante, mano? Você está confiante que vocês vão ganhar algo esse ano? Eu acho, com certeza, mas vamos deixar eles comentar. Comenta aí, galera, comenta bastante. Comenta aí, rapaziada, ele pique, os Coringa. É os Coringa do Crespão? Tá difícil de aparar, os Coringa do Crespão, e Luciano Matchball e o Éder Malvadão. E você, torcedor palmeirense, o que está acontecendo no Palmeiras? O que está acontecendo? Quero o relato de vocês. Quero que vocês comentem aí, torcedor do Palmeiras, o que está acontecendo no Palmeiras. O que aconteceu com o futebol do Palmeiras? Por que caiu assim? Bom que nesse jogo não teve pênalti pro Palmeiras bater, né? Foi esperto, né? Falou, a gente vai empatar pra quê? Vai correr risco de bater pênalti? Não, filho. Mas é isso, minha galera, comenta aí o que vocês estão achando aí do futebol do Palmeiras aí. É, rapaziada, o que vocês estão achando do futebol do São Paulo? Futebol Clube. É isso, minha tropa, estão gostando do trabalho do Crespo? Será? E você, palmeirense, está gostando ainda do trabalho do Abel? Do Abel? Que isso? Esqueci o nome do cara. Abelão. Então é isso, minha tropa. Esse foi o vídeo aí. Esse foi o vídeo, rapaziada. São Paulo tá... fogo, mano. Tá bravo. Só não pode pipocar no final, hein, galera. Mas, ó, pegar o Flamengo é malvadão, tá? Valeu? Vai amassar, pô. Ele o Flamengo vai amassar, pô. Amassar o cara na parede. Valeu, minha tropa. Esse foi o vídeo aí. Aguarde mais vídeos aí. Tamo junto. Obrigado pela sua presença. Obrigado pelas mensagens de apoio pro mano. Tamo junto aí. Obrigado, rapaziada. Vocês são fodas. Fodas. Valeu. Até o próximo vídeo. Valeu. Tamo junto. E... Vapor! Tchau! Próximo plug nós grava, numa mansão no ocidente. Eu viso um futuro caro, gosto do brilho que sai da corrente. Yeah. Sabe que nós é diferente, se não sabe então fica ciente. Se tentar com os criados 50, entre tá bala com...